quanto tempo devo manter o elástico em cadeia? Doutora Bianca, o elástico em cadeia ele fica enquanto fechou. O que a gente faz com o fechamento de diastema? Eu peço para o paciente vir no consultório com o aparelho na boca, fechou. Ele vem, não tira, vem. Aí você tira, ele tira. Gente, o diastema abre muito rápido. Se vocês fizeram o diastema, vocês vão ver. Deixa ele aí, você prepara a moldagem, não deixa ele tirar o aparelho, escuta o que eu tô falando. Prepara a moldagem, aí ele fala, tira o aparelho, você molda, moldou o aparelho lá. Secou, ele põe de novo. Aí você vai fabricar a sua contenção em acetato. Fabrica uma placa inteira. Então assim, você não precisa deixar o paciente muito tempo aquele elástico em cadeia. Fechou, já tá na hora de tirar e põe uma contenção de acetato inteira. Perfeito, não precisa mais. É assim, né, doutora? Pode ser assim? Pode, mas só que ele vai ter que usar sim. Tá, não, eu quis dizer, ela perguntou quanto tempo tem que ficar o elástico de cadeia. O elástico em cadeia vai ficar até fechar. Fechou, você vai tirar. Mesmo porque se você deixar muito tempo, o que pode acontecer é um dente subir em cima do outro, tá? Então fechou, você tira e põe uma contenção de acetato.